Pessoal, olha só, vou testar aqui o aplicativo James Delivery. Lembrando que se você for rodar nele, você tem que baixar lá na Play Store do seu, na loja do seu celular e Android ou iOS, você tem que baixar James Courier, viu? Esse é o aplicativo para você rodar na James, beleza? Já tô online aqui, ó. Vamos ver aqui que vai tocar aqui para nós hoje. Vamos ver o que dá. Ó, pessoal, ó, só dando uma olhadinha aqui, ó. Agora, nesse momento, o aplicativo aqui tá informando que a tarifa da dinâmica é normal, né? Preço mínimo por entrega é R$5,99. Eu não fiz nenhuma entrega ainda, né? Vamos lá ver alguma coisa aqui, ó. Última entrega. Ixi, tem que ficar offline para olhar. Trocar senha, repasses, atividade. Vamos ver aqui. Ó, taxa de aceitação. Já foram descontadas. Tá vendo como é que é as coisas aqui? Diferente. Vamos ver se tem alguma promoção aqui. Não tem promoção hoje. Vamos ver se tem bônus. Também não tem. Entrega não tem, né? Porque eu não fiz nenhuma. Tô aqui aguardando aqui, ver se vai chamar algum aqui. Beleza? Aí eu mostro, vou mostrar pra vocês. Pra vocês aqui. Como é que vai suceder esse negócio. Beleza? Vamos esperar aqui. Vamos esperar. Olha aí, pessoal, ó, como é que funciona, ó. Tem 30 e alguma coisa segundo aqui pra você poder aceitar. Bora. Taguatinga. Ponto de entrega. Águas Claras 18. R$7. Bora, vamos aceitar. Aceitei. E agora? Eita! Ver pedido. Valor do pedido. Somente retirado. Olha só que interessante, cadê? Ó. Ó, cliquei no endereço, já vai jogar lá, ó. Na Subway Águas, Avenida das Castanheiras. Bora, vamos botar aqui na rotazinha aqui. A gente vê. Ó, tem um chatzinho aqui, ó. Dá pra usar o chat, né? Vê aqui o pedido dele. Aqui já tá o pedido dele, ó. Agora é só chegar aqui e retirar. Certinho, né? Eu vou levar esses bichos aqui e deixar lá na escola. Que? Pode, pode dar sair, né? Só o computador que eu vou levar. Vou levar isso aqui. Obrigado, viu? Obrigado, irmão. É, tem, é meio, é simplesinho, sabe? Mas é legal, ó, aplicativo. Panacast 7. Vamos lá. Vou colocar aqui, porque é um pouquinho confuso esse aplicativo aqui. Deixa eu avisar ele aqui. Ó. Avisei ele aqui, né?
Pronto, vamos lá. Ó, cheguei aqui. Agora o endereço é muito incompleto, o endereço deles, ó. Incompleto demais. Avenida Águas Claras 18. E aí? O que mais? E ele nem vê o... Nem vê o chat. Vamos ver aqui, o que aqui. Ó, ele entrou aqui, ó. Beleza, entrou. Mas o endereço é muito incompleto. Richard, tudo bem, irmão? Aqui, ó. Fecha, né? Obrigadão. Olha aí, R$7,68. É razoável. O endereço poderia ser melhor. O endereço poderia ser melhor. O endereço é muito incompleto, mas a localização deu 40 metros perto onde estava o cliente mesmo. Mas show! Show! Vamos ver aqui, vamos para a próxima. Beleza? É isso aí, pessoal. Essa aqui foi a primeira entrega pela James Delivery. Vamos ver como é que ela vai andar aqui. Vai chamar bem.